The Speaking Organ Pesquisa, Metodologia e Treinamento. Oi pessoal, bem-vindos à live de hoje. 23 de setembro. Ah, setembro! Dezembro, o tempo está passando rápido para todo mundo. 23 de dezembro, onde vamos fazer esta live daqui, tá bom? Ela é muito interessante, olha só, sobre o que, que é. Muito importante, inclusive. Cadê? Aí. Muito importante. A função do prazer. Hum? Muito bacana isso. A função do prazer, qual é? Tem uma função? Prazer? Tem uma função. Uma função fundamental, inclusive, para a gente sobreviver. O prazer é fundamental. Fundamental. Não é que é, ah, é melhor com prazer. Por exemplo, e esta aqui é a função do prazer em aprender inglês. Ah, é que é melhor aprender com prazer. Assim a pessoa continua. Né? Não! Continua aquele negócio chato. Não, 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 não. O prazer tem uma função como a mão tem uma função de pegar um negócio. Ó. Eu peguei isso aqui. Essa é a função da mão. Se não tiver a mão, não vai pegar. Se não tiver o prazer uma série de coisas não vão acontecer e você vai não viver vai não dizer, vai morrer Mas vai sim O prazer tem uma função fundamental tá E é disso que nós queremos falar é, o prazer né o prazer pode ser perigoso também né? Mas que é preciso entender a função é muito importante. Por que é importante entender a função do negócio, o que acontece com a gente? se você não consegue administrar aquela coisa. Você não consegue saber o que está acontecendo. Você pode sentir prazer e, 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 e não saber a função do prazer? Pode. Mas quando você sabe, você exerce esse prazer de uma maneira proveitosa de uma maneira boa, de uma maneira que sirva para o teu objetivo. No caso, por exemplo, estamos falando do, do prazer em adquirir um idioma, em adquirir no caso o inglês. É fundamental. Olha só, vamos ver para que serve o prazer. As pessoas não sabem, ninguém fala. O prazer é um troço tão importante, mais da metade ou quase tudo das coisas que se vendem é por, por prazer que as pessoas vão lá comprar. Né? hoje em dia na sociedade consum e quem está conseguindo não os, sei lá eu, quanto que dá, da humanidade que passa fome inclusive né? quase um terço ou mais né? terrível. é terrível mas mesmo assim eles têm prazer sim senhor né já não estariam vivos vamos ver a função do prazer então qualquer é para que serve? Para que existe prazer? Porque Papai do é bonzinho e nos deu o prazer para ficar gostoso, viver? Ou porque alguém descobriu e viu que é bom e depois todo mundo ficou fazendo? Não. É para repetir o que serve para você. Mas eu não sei o que serve para mim. Eu sei, por exemplo, que eu preciso comer para poder. Não sabe, de fato. Tem que ter o prazer, porque tem uma distância entre a causa e o efeito, ou, ou, o ato e depois o efeito desse ato. Hum? No caso da alimentação, do sexo e da fala. A fala é um elemento de prazer enorme. Só que o resultado vem depois. A resposta muitas vezes vem depois. Você chamou a sua mãe. Lá, lá, lá. Falando já, né? Lá, lá, lá. Aí dali um tempinho tem uma distância. Uma distância. Essa menina está comendo a maçã. Ai, que delícia a maçã. Por que, que ela está comendo a maçã? Sabe por quê? <laughs> porque vai alimentar ela. Por isso que ela está comendo a maçã. Não é para sentir o prazer. O prazer está lá para que ela repita esse ato que lhe faz bem. Porque existe essa distância. Entre. A absorção daquele alimento, no caso uma maçã, e, a, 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 e ela ter dado uma dentada, mastigado, engolido. E engoliu, foi nessa região que ela sentiu prazer. Mas onde que o troço vai ter efeito? Horas e horas e horas depois de passar pela digestão, passar pelo estômago, passar lá dentro, não sei o que, ser decomposto, ser é, modificado de maneira que possa ser absorvido pelo corpo. Para construir a estrutura do corpo e para dar energia, para poder estar tá vivo. Água. Por que, que água é gostoso de tomar? Principalmente se você está com sede. <laughs> Porque você precisa de água. Mas como é que a boca sabe que você precisa de água? Ela sabe. Esse é o prazer. E para isso que serve. Desculpa tá? se eu estiver decepcionando ou desiludindo alguma pessoa. Né? O sexo é a mesma coisa. Ah, vamos, meu bem, vem pra cá, quero. Né? Quero fazer coisa com você. Tá. Quanto tempo depois que vai ter um resultado que preste? <laughs> Nove meses depois? Puxa vida, como é que ele sabia? Para continuar a espécie. Nada mais e nada menos. Olha a utilidade. <laughs> ah, e se não tivesse prazer, ele não nem aí, que história é essa? Né? <laughs> Dá o que pensar, né? <laughs> Fundamental para a sobrevivência, inclusive da espécie, não só humana, dos bichos também. Tem prazer. <laughs> e tem uma função. E a fala, eu falei, assim, o que acontece quando não tem prazer? Você cospe! O que é essas bolinhas? Sei lá, deve ser amarga pra caramba. <laughs> não quer. Não dá prazer, você não come. Tem aquela fase oral das crianças, né? Coloca tudo na boca. Hã? Pronto, tem coisa que ela vai engolir e tem coisa que ela não vai engolir direito. E se engolir, puxa, não dá certo, mas ela aprende que aquilo lá não é para engolir. Ela sozinha, ela sabe que não é para ficar engolindo terra, terra, terra que tem de montão, já que ela quer se alimentar? Porque aquilo lá não dá prazer. Olha, como é que ninguém pensa na, na função do negócio? Tão importante. Tão gostoso <laughs> como prazer. para que serve? É bom, porque tem prazeres falsos, tem prazer de drogas, prazer de álcool, álcool parece com leite materno. Muita gente, os alcoólatras, deflagram esse, aquele, aquele sistema de absorver um líquido uh, uh, deflagram, não, pega lá da, da, da primeira infância, desculpa. Deixa eu... é... Eita! Deixa eu fechar aqui o som. Pronto. É, eu estava falando alcoolismo, né? Aquele negócio imita o leite materno, tem proteína, é líquido, não sei o quê, dá um relaxamento. Tem gente que pega isso, vai embora. Se perde no álcool. E outras drogas que imitam o prazer, de alguma forma. Então é perigoso. Saber a função do prazer é uma maneira de administrá-lo. Né? O sexo também, ah, ficar é, viciado né? ou, ou como é que chama assim? É, afoito demais com, com a sexualidade né? é, tem utilidade. Prazer, fundamental, inclusive. E a fala é um grande prazer, a fala é um imenso prazer, mas a fala, fala, não estou falando de ficar lá aprendendo as palavras e não sei o quê. Memorizando o que tá, tá doido? Quem que vai fazer isso? Por isso que tanta gente desiste dos cursos. Porque não pega a fala, o que traz de fato prazer, que tem que ser no mais próximo possível. Como é que faz isso? Usando sons corretos. É claro, uma fala que seja comunicacional, que você sinta no teu todo. Que você está realmente produzindo coisas que se falam. Né? E temos ferramentas para instalar, <laughs> desculpa o erro aí, instalar os sons. Instalar os sons corretos, que eu não gosto muito dessa palavra instalar, né? parece mecânico. Mas na realidade é mais parecido com instalar mesmo sons corretos. E principalmente entre o que se chama de sons corretos, a fluência. A fluência tem que entrar logo de cara logo de cara, logo de cara. Não é que eu gosto de falar, todo mundo adora falar. Todo mundo gosta muito de falar. E por isso que sai atrás de falar. Falar é um prazer. É uma salvação, inclusive. Estou morando de fome. Tem a comida. Que depois vai ter o seu resultado também. E o prazer cobre essa distância entre o, o, a, a causa e o efeito, entre a, o ato que você Executa hum, com prazer, <laughs> e por isso executa e repete, e não repete o que não dá prazer, não. Comer pedra, criancinha, não repete isso, mas repete aquilo que provoca nas células sensoriais, né? nas papilas gustativas. Por isso que tem papila gustativa, pra você saber o que, que você deve repetir e aquilo que você não deve repetir. Pedra não, não dá barato. <laughs> Maçã, sim. Qualquer alimento que vá te nutrir, o so... ah, tem muito alimento falso também. Faz mal, engorda, mata, dá doença. escolher bem, porque os dois: o alimento droga, o alimento vazio, xizito... sei lá, um montão de alimento industrializado né, que faz mal e vai dar prazer, epa, <laughs> né? Os sons, os sons das palavras são sons, vo sons vocais, são vivos, sabe, Dão um imenso prazer, é né? como se fosse um código de barras mesmo, não é, tem que ser o som, não é correto ou errado, ou mais ou menos, não, é esse som, o som vocal de fato de um idioma, no caso português, como eu estou usando aqui, né, com todo prazer, <laughs> Então as pessoas ficam aprendendo palavra, a palavra em si é uma dor de cabeça, como que eu vou lembrar desse negócio? A palavra não quer dizer nada, ela em si não tem significado, ela sozinha. né Daí, mim, sei lá, aprendi mim, que é mim. E aí? Não tem utilidade a palavra, então não existe. E não dá prazer também em aprender. Aprender, memorizar, não tem que aprender e memorizar. Tem que instalar a capacidade de se comunicar mesmo, como ele é o som. É esse som que dá prazer, o som só. Interessa é quando você está mastigando. Vai ter efeito, vai, mais adiante sim. E dá prazer, se estiver o som certo, que inclui a fluência, tá? Tem um truque para usar com texto, né? Ler em voz baixa, vocês conhecem, espero. Leitura sem texto, né? Textless reading. Depois lê, é, retira o texto, tira o texto, né? E aí então fala, fala. Blé. Aquele mesmo texto que foi bem ensaiado em voz baixa. Hã? E aí sim, ler em voz alta a partir daquele texto que estava lá. Esse exercício é fantástico e dá prazer. Desde que os sons estejam bem ensaiados, para que então, em voz alta, você produza aquele som de maneira correta. Tá bom? Tem que dar prazer. Tem que dar prazer. <laughs> o prazer é intrínseco no comando de um idioma. Fundamental. Tá bom? Tem que ouvir bem para você poder produzir. Ouvir também é gostoso. Se ouvir bem, né? se ouvir com um certo guia, né? que as nossas ferramentas proporcionam, né? dão isso né? uma orientação de como ouvir, como se familiarizar com aqueles sons. <laughs> é muito interessante. Vamos sentir prazer então? É, vamos usar essas ferramentas. Vocês vão ver como, como funciona bem assim. Muita gente já vai com quatro pés na mão, ih, curso de inglês, que horror, que horror mesmo, tá doido. Tem que dar prazer, porque tem que ter comando imediato do que você está fazendo, porque é isso que vai ter efeito. Esse som vai ter efeito. Não saber as regras, saber palavras, saber isso, saber aquilo, e mal falado é uma tortura. Não recomendo para ninguém mas sim a a aquisição do som correto é uma delícia o produto imediato ali eu tô produzindo som que legal vai vir a resposta e sente-se então prazer conheçam é bem interessante um abraço para vocês